Acabou as frutas. Pé de pé, pé de pé. Parece que vai chover. Você foi, minha menina? Olhe pra mim. Olhe pra mim. Olhe pra mim. Olhe, minha princesa. Não, não quer pegar, então vai tomar banho. Olhe pra mim. Tá tudo certo. Não tem mais nenhuma fruta. E vai dar-lhe água. Vamos recolher as roupas. Menina do céu, não tem nenhuma fruta. Oba, vai dar limão, glória a Deus. Tinha que podar essa árvore, mas como vou fazer? Saúde! Cala a boca, menino. Quer mais comida? Você quer mais comida, menino? Cala a boca, homem. Crente, saia. Que vai chover, você quer recolher minha roupa. Ai, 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 cavalo. Não me arranhe.